Olá, caros internautas. Bom dia, boa tarde, boa noite. Deixe o seu like para ajudar o canal a crescer. Ex-PSG detona Neymar e o desempenho peso para a equipe. Jeremy Rotten afirmou que no momento o brasileiro não ajuda Maurício Pochettino e diz que o camisa 10 está atrapalhando e baixo nível. Um dos principais nomes do Paris Saint-Germain, o atacante Neymar vem sofrendo críticas sobre o seu desempenho na atual temporada. Com apenas um gol marcado em 8 partidas na equipe parisiense, 2021-2022, o brasileiro agora foi alvo de reprovação do ex-atleta do seu clube. Jérôme Rotten, que jogou no PSG 2004 a 2010, analisou o seu programa na Rádio Monte Carlo, o momento do camisa 10, contratado por 222 milhões de euros em 2017. Não é preciso ter jogado no mais alto nível para perceber que Neymar hoje não é decisivo. Ele é menos impactante, menos criativo e inclusive altruísta. Em todos os níveis, está abaixo do que ele fez em seus melhores momentos no clube, disse Rotten. Para o ex-lateral, que também vestiu a camisa da seleção francesa e disputou a Eurocopa em 2004, Neymar tem sido um problema para o técnico Maurício Pochettino. Infelizmente, sim, tornou-se um peso para a equipe do que uma solução. Tornou-se até um problema para o treinador, porque você não lida com o Neymar como qualquer outro jogador, frisou. O momento do Neymar é complicado, está acima do peso e não vem jogando bem também na seleção brasileira. É, tá complicado, né? Essa barrinha dele aí tem que dar uma melhorada, né? Senão tá difícil. Um abraço a todos, até o próximo vídeo. Deixe o seu like para ajudar o canal a crescer.